Ele é usado diariamente por milhares de estudantes em todo o país. O livro didático é uma ferramenta importante para a aprendizagem dos alunos. O guia para a escolha do material do ano que vem já está disponível. No NBR Entrevista, vamos conversar com Júnior Salles Pereira, responsável pela Coordenação Geral de Materiais Didáticos da Secretaria de Educação Básica do Ministério da Educação. Olá, professora, muito obrigada pela sua presença aqui na NBR Entrevista. Eu é que agradeço, Carla. Bom, professora, está comprovado o livro didático realmente ajuda no aprendizado? O que que a experiência tem mostrado? A experiência tem mostrado que o livro didático no Brasil é um importante mediador pedagógico reconhecido pelos professores no país como um instrumento de mediação nas práticas pedagógicas e reconhecido, ao lado de outros materiais, como um excelente interlocutor para a prática docente. Quais as vantagens, enfim, as potencialidades, né, do material didático? O livro didático, ele não pode ser usado isoladamente pelos professores. Ele é sempre utilizado ao lado de outros materiais didáticos. Mas, por sua tradição pedagógica, pela tradição pedagógica brasileira, o livro didático é altamente interferente nas práticas curriculares e na criação pedagógica em sala de aula e mesmo fora de sala de aula. Atualmente, o Ministério da Educação virá distribuir livros didáticos compostos por conteúdos digitais e conteúdos impressos. Isso certamente trará impactos pedagógicos altamente significativos para docentes e estudantes no país. Vai tornar a aula mais interessante, né? Certamente. Bom, vamos falar um pouquinho então, né, como é que funciona o Programa Nacional do Livro Didático? O PNLD, ele tem como princípio fundamental o protagonismo docente. O professor é o agente fundamental da escolha do livro didático neste programa. Ele é um programa que visa ao amplo acesso a obras de excelência pedagógica e também a universalização do atendimento às escolas públicas do país. O PNLD, portanto, ele é um programa de distribuição de obras às escolas públicas no Brasil, que produziu um impacto significativo na qualidade das obras à disposição no mercado editorial e também produziu inúmeras pesquisas no país no campo pedagógico. Há obras, há exemplares para todas as disciplinas, tudo está contemplado? Inglês, geografia, história, todas matemática? Todas as inovações curriculares comparecem ao PNLD. E é claro, como todo programa inteligente, o PNLD é um programa em constante aperfeiçoamento. Não só as pesquisas acadêmicas são interferentes no PNLD, como também as práticas pedagógicas informam novos conteúdos, metodologias e estratégias de inovação pedagógica que, consequentemente, comparecem às obras aprovadas no programa. Todos os níveis de ensino estão contemplados, né? Da alfabetização até o ensino de adultos? Sim, sim. Nós temos o PNLD pelo Ministério da Educação em diferentes secretarias. Nós temos o PNLD com universalização do atendimento às escolas públicas e também o PNLD Campo e o PNLD Educação Jovens e Adultos pela Secretaria de SECADI, Secretaria de Alfabetização, Diversidade e Inclusão, que realiza atendimentos a públicos específicos da educação brasileira, cobrindo o atendimento às escolas em suas especificidades e em conformidade com seus projetos político-pedagógicos. O aluno recebe esse livro, ele pode ficar com o livro, ele tem que devolver o livro para a escola. Quais são as regras? Há obras que são reutilizáveis. Para obras reutilizáveis, a recomendação do Ministério da Educação é que o estudante conserve o livro para que todos os outros estudantes que o receberão possam, da mesma maneira, usufruir deste benefício público. E há obras que são consumíveis, e isso se dá em conformidade com a orientação pedagógica e com a necessidade
da ação educacional para aquela área específica. No caso de obras que são consumíveis, o estudante pode realizar ações de uso do livro. E isso está em conformidade com a prerrogativa que o programa concede ao estudante de promover, por meio da sua ação no livro, o aprendizado mediado, não é, pelo professor, que visa a construção do conhecimento no próprio impresso. Mas ele pode escrever no livro, pode encapar? Em alguns casos, sim. Em alguns casos, sim. No caso de obras que são consumíveis, não é? E o estudante, como é que tem sido o comportamento desse estudante que tem que emprestar esse livro para outro colega? Enfim, eles são, de uma certa forma, cuidadosos, né? Eles têm carinho, têm cuidado com o livro, com esse material? Os estudantes brasileiros são, de modo geral, muito cuidadosos no uso do livro. O Ministério da Educação, por meio do FNDE e de todos os seus atores envolvidos no PNLD, realiza programas sistemáticos de conscientização de estudantes e professores da importância desse bem público e da importância do livro na vida social. O livro didático é certamente um livro importante na família brasileira. Ele comparece às estantes das famílias brasileiras com um lugar especial, né? A ele é concedido um valor também simbólico na trajetória escolar dos estudantes, porque muitos deles conservam livros para terem lembranças da sua escolarização. Dessa forma, ele é um mediador, não somente de conteúdos escolares, mas ele é um mediador de memórias da trajetória escolar. E além disso que você citou, há também economia para o bolso dos pais e também desperta, né, no estudante esse sentimento mesmo de compartilhar com o próximo, enfim, de cidadania, de ter que dividir. Isso também é importante. Sim, o PNLD permite, de diferentes formas, o exercício cidadão, tanto porque os estudantes e professores têm acesso a esse relevante bem público, quanto também porque, por meio do programa, em todas as suas ações, estão afirmados os princípios do republicanismo, quais sejam os princípios políticos, éticos, estéticos e pedagógicos. O livro didático, ele também proporciona a criação por parte dos docentes de inúmeras formas e metodologias que podem ser criativas e inovadoras no cotidiano escolar. É claro que o livro didático não garante por si só que essas práticas pedagógicas sejam inovadoras. Por isso, o sujeito fundamental deste programa é o docente, porque dele é esperada a criação e a inovação pedagógica que faz com que o PNLD seja este programa tão reconhecido quanto ele é. Agora, professora, como é que é o processo de escolha? A senhora disse que os professores são protagonistas nesse processo. Como é que é? Quais são os prazos? Enfim, que época do ano que os professores têm que se juntar para analisar, para pensar que livro, que material que vai ser utilizado no ano que vem? No ano seguinte. Sim. Neste ano, nós estamos divulgando já o guia do PNLD 2015. Os professores já podem se reunir para promover o processo de análise das obras. A senhora até trouxe um exemplar aí para mostrar para a gente, né? O guia de apresentação, ele contém todas as instruções para que os docentes do país, do ensino médio, engajados no PNLD, façam análise dos conteúdos pedagógicos constantes e à disposição das escolas públicas neste programa. O prazo para a realização efetiva da escolha encerra-se no dia 1º de setembro de 2014. Até lá, os professores podem acessar o guia do livro didático, que neste ano é composto por 12 volumes, sendo o guia de apresentação o volume de instrução do processo de escolha, e os outros 11 volumes são guias específicos das áreas de conhecimento
nos quais constam as resenhas das obras à disposição para o processo de escolha. É fundamental que os professores, ao fazerem análise dos guias específicos, acessem os links que dão acesso a cada obra. Por meio desses links, os professores poderão conhecer os conteúdos específicos de cada obra e também os comentários constantes na resenha do guia com relação à potencialidade pedagógica desta obra e também sugestões para uso da obra em sala de aula. Esse guia ele é renovado a cada ano? Em todos os processos do PNLD, nós temos guias específicos e é por meio do guia que os professores vão conhecer as obras à disposição para a escolha. Essas obras passaram por rigoroso crivo analítico, que é realizado anualmente pelas universidades brasileiras conveniadas ao Ministério da Educação, que certificam a excelência pedagógica das obras a serem distribuídas em todo o país. Contudo, não são as universidades que escolhem as obras para os professores. Elas apresentam um rol de obras de excelência pedagógica e, diante desta apresentação, a Secretaria de Educação Básica, por meio do Guia do Livro Didático, oferece aos docentes possibilidade de escolha plural e também ampla, né, de um conjunto de obras com perspectivas metodológicas, teóricas e conceituais diferenciadas que podem, então, ser selecionadas pelos professores em conformidade com seus interesses e também com os pressupostos pedagógicos afirmados pela escola em que os professores atuam. E só lembrando que é uma decisão colegiada dos professores. Sim, o protagonismo docente é um valor fundamental do PNLD. Essa também é uma maneira de afirmação do valor da formação docente em políticas públicas consolidadas pelo Ministério da Educação. O professor deve ser inteiramente respeitado em sua ação no momento da escolha da obra a ser adotada pela escola. Contudo, ele também deve ouvir os seus colegas de trabalho, já que cada escola faz seleção em cada área do conhecimento de uma única obra, em conformidade com o projeto político-pedagógico da escola. Portanto, este é um programa que também afirma a relevância do coletivo docente para a concretização de projetos político-pedagógicos consistentes, compartilhados e também mediados pelo diálogo. Tá certo, professora. Muito obrigada pela sua presença aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Obrigada. Outras informações no site do Ministério da Educação. E se você quiser rever essa entrevista, é só acessar o endereço que aparece agora aí na sua tela. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Continue aqui com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.